box do Marco André, esse que a gente acabou de ver no vídeo. Está aqui o pessoal preparando. Carro reserva. Sei lá se é o reserva ou se é o carro dele. Deve ser. Desligar agora. Dá pra ver ele mais ou menos. Já vão tirar os. Ó, já estão limpando aqui, ó. Já vão tirar o carro e botar pra linha de largada. Uau! E aqui tiraram agora o carro do Cássio Neves. E aqui tem o outro já corretor aqui atrás, chegando já pra linha de largada também. Esperando a vez de entrar nos boxes. E o Castro Neves está aqui. Vai ser puxado agora. De primeira mão. E aí, vai. É o carro do Castro Neves sendo levado para até a linha de largada. Esse é o mais perto dos carros que nós vamos chegar, hein? Ok. Mais um.